Bom dia, meus amores. Tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. Estou passando para dar um bom dia bem maravilhoso e compartilhar meu primeiro café da manhã, que vai ser 5 gramas de gengibre, um limão, uma maçã e meia beterraba. Esse suco, ele é rico em antioxidante, ele é anti-inflamatório, ele é rico em vitaminas, sais minerais, potássio, magnésio. A beterraba, não sei se vocês sabem, ela é muito boa para o coração, porque ela tem potássio, tem magnésio. Ela é rica em fibras e ela melhora o nosso sistema imunológico, aumenta a imunidade, tem vitamina B2, vitamina B5, vitamina B6, vitamina B9 e antioxidante. Tudo isso aqui é rico em antioxidante. Isso aqui é maravilhoso para a saúde. Muita gente não pode usar é o gengibre, né? Mas o gengibre é anti-inflamatório, é anticancerígeno, antioxidante, emagrece, porque eu tô magrinha, que eu uso muito gengibre, limão, maçã e abacaxi. Então, o gengibre, ele é medicinal. Pesquisa sobre gengibre, muita gente tem pressão alta. Eu tenho pressão alta, mas não me faz mal, porque cada organismo age de uma forma, né? E a maçã, que vocês sabem que é rica em fibra, vitaminas, antioxidante, colágeno. A maçã é o fruto do desejo, da fertilidade, do emagrecimento e da juventude, viu? Bora? É só colocar aqui, ó, um copo com água. Bora. Como é que vocês estão, meus amores? Vocês estão bem? Eu estou muito bem, graças a Deus. Aqui, ó, tá vendo? Agora coloca aqui, ó. Coloca aqui. Vamos colocar a maçã. Vamos colocar a maçã. A maçã eu só faço isso, ó. Tá vendo? Vou direto pra aqui. Tiro o cabinho dela. Pronto. Agora aqui o limão, tá vendo? Olha, tá vendo o limão aqui? O limão a gente já coloca aqui, tá vendo? Coloca o limão. E coloca a beterraba. A beterraba eu vou colocar uma metade, tá certo? Metade de beterraba. Eu gosto de ralar porque às vezes não bate direitinho. Por aqui. Agora vamos colocar aqui um pouco de gengibre. Eu coloco 5 gramas de gengibre, tá certo? Porque o gengibre, ele emagrece muito. Muitas pessoas não podem usar gengibre, mas o gengibre, ele é o carro-chefe para emagrecer. O mais que emagrece é o gengibre. O gengibre é ótimo para a saúde. Muito bom mesmo. Agora coloquei a água, como vocês viram. Coloquei o limão, a beterraba, a maçã e o gengibre. Limão, maçã, beterraba e gengibre. Agora vamos bater tudo para tomar em jejum, viu, meus amores? Sem coar. Pra ficar assim, ó, envelhecer como eu, linda e maravilhosa. Bateu tudo, tem que bater bem batidinho. Às vezes eu ralo porque fica uns pedacinhos. Aí toma tudo. Olha, esse suco é uma beleza. Ele faz uma limpeza aí no seu organismo, viu? Ele desincha, desinflama, desintoxica, acelera o metabolismo, ajuda a emagrecer, aumenta a imunidade, fortalece a imunidade, fortalece o coração. Olha, você fica com muita saúde com esse suco, viu? Esse suco é um belo café da manhã. E ele sacia, viu? Não deixa você sentir fome. Ainda limpa aqui, ó. Ainda limpa o seu colo intestinal. Bora tomar? Uma beleza. E o gengibre atua aí, ó. O gengibre é termogênico. Por isso que eu tô assim, com essa pele, tô bonita, maravilhosa, com saúde, tomando menos remédio e envelhecendo bem, 56 anos. Não tô ótima?